Quer preço baixo? O Mercado MM Rodrigues é o lugar certo para você economizar. Aqui tem pão quentinho com sabor de café da manhã. E pro teu churrasco, o Mercado MM Rodrigues tem aquela carne macia e saborosa, com preço baixo e cerveja gelada. Vem agora conhecer nossas ofertas. Mercado MM Rodrigues, em frente ao Posto Ipiranga. Olá, você confere agora as principais notícias dessa terça-feira. Na manhã da quarta-feira, às 7 horas e 44 minutos, inicia o horário de verão 2016-2017 e a previsão é de calor para a região de Tapes. Por isso, nós começamos falando sobre a previsão do tempo no sul do país com Paula Soares, do Climatempo. Áreas de instabilidade se espalham pelo sul do Brasil, espalhando nuvens de chuva. Ao longo do dia, o céu vai ficar bastante encoberto, com muita nebulosidade, pancadas de chuva sobre o norte e leste do Paraná, região do Vale do Itajaí e de Florianópolis. O centro-sul do Rio Grande do Sul, pegando a região de Porto Alegre, um dia ensolarado, bastante quente e sem expectativa de chuva. Mínima prevista para Curitiba de 18 graus e 21 graus em Porto Alegre. A máxima para Florianópolis é de 28 graus. A Assembleia Legislativa vota ainda hoje o futuro das fundações do Estado, como é o caso da TVE e da FM Cultura. Pelo Twitter, a direção da Fundação Piratini emitiu nota informando que, em virtude da greve dos servidores, todas as atividades foram suspensas até a próxima segunda-feira. Até o fechamento dessa edição, os deputados ainda discutiam a proposta de extinção das fundações e criação da Fundação Estadual de Comunicação e Cultura, que, se aprovado, deverá englobar a Fundação Piratini, o IGTF, o Teatro São Pedro e a Fundação Orquestra Sinfônica de Porto Alegre. Enquanto isso, em Brasília, a Câmara dos Deputados aprovou a proposta de renegociação da dívida dos estados, o que deve afetar a decisão dos deputados estaduais na votação da Assembleia Legislativa com o pacote de medidas do Estado. Do lado de fora da Assembleia, manifestantes entraram em confronto com a Brigada Militar ao menos duas vezes durante essa tarde. Até o momento, não houveram registro de feridos graves. Bom, e em Tapes, a Polícia Civil recuperou um carro furtado de uma propriedade rural no início do mês de dezembro. Confira a reportagem. Agentes da Polícia Civil de Tapes recuperaram no fim da manhã dessa terça-feira, 20 de dezembro, um veículo Fiat Palio Weekend vermelha, furtada de uma propriedade rural no início do mês de dezembro. O veículo estava em um matagal próximo a uma estrada na localidade da Sarafana, poucos quilômetros depois da residência de onde foi levada. O veículo estava sem as quatro rodas. Os policiais tentam agora identificar os autores do crime. O veículo foi recolhido para perícia e deve ser devolvido ao proprietário em breve. E o homem foi recapturado pela Polícia Civil nessa tarde. Ele estava foragido do sistema prisional. O homem, de 29 anos, foi identificado pelas iniciais RGP. Nós voltamos amanhã aqui pela Lagoa TV. Outras notícias você confere em nosso site e em nossas plataformas digitais. Tenham todos uma boa noite.